gente, tudo bom? Como várias pessoas me mandaram mensagens pedindo receitas salgadas, hoje vai uma para vocês. Snacks de parmesão, uma ótima opção para quem está fazendo uma dieta com baixa quantidade de carboidrato e alta quantidade de gorduras boas. Espero que vocês tenham gostado e uma dica para essa receita funcionar é usar o parmesão ralado na hora e não aquele de saquinho industrializado. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima semana!